Sejam muito bem-vindos, 7 horas e 35 minutos, falamos ao vivo, direto do estúdio K2 da TV Arco Verde, aqui na Avenida Antônio Japiaçu. Um abraço a você que já está aí ligado, acompanhando o Jornal da Manhã. A partir de agora eu peço que você compartilhe aí, como eu vou fazer agora, compartilhe o Jornal da Manhã, que está chegando com muitas informações para você que está aí em casa. Você clica aí no botão compartilhar, tem a opção em compartilhar em grupo. E aí você clica na opção compartilhar em grupo e vai compartilhando aí nos grupos que você tem aí no seu Facebook. Deixa eu fazer isso aqui, ó. Vou compartilhando. Eita, rapaz, tá alto aqui o volume. Vamos compartilhando nos grupos. 7 horas e 36 minutos. Já abraçando aí Ed Carlos Garotinho, que está aí acompanhando o programa sempre, sempre ligado, sempre muito bem informado. Meu querido Ed Carlos, prazer contar com a sua audiência aí no nosso Jornal da Manhã. Compartilha aí, Ed Carlos. Seleciona aí todos os grupos. Vai compartilhando aí nos grupos, compartilha na linha do tempo, compartilha nos stories. É grupo que eu tenho, viu? É uma porrada de grupo, hein? É, rapaz. Já muitas informações aqui no Jornal da Manhã, que a gente vai trazer e abordar nessa sexta-feira. Pronto, compartilhei aqui em todos os grupos, deixa eu compartilhar aqui também. Na linha do tempo, Ed Carlos Garotinho está aí, saudando toda a audiência do Jornal da Manhã. Um abraço para Ana Paula. Ana Paula já está ligada aí também no Jornal da Manhã. Compartilha aí, Ana Paula. Compartilha aí na tua linha do tempo, nos grupos, no story. Vamos embora, minha gente, com o Jornal da Manhã, edição de número 10, edição de número 10 do programa, encerrando a segunda semana do Jornal da Manhã. Deixa eu mandar um abraço já para o pessoal aí do grupo Comunicadores. Comunicadores aqui de Pernambuco. Um abraço aí a toda a turma que está aí ligada já no programa. Vamos começando com a previsão do tempo para hoje. Sete horas e 37 minutos em Arco Verde, tempo chuvoso, hein? Olha aí, ó, as imagens aí de chuva. É chuva, rapaz. Essas imagens foram feitas agora pela manhã. Chuva, chuva desde ontem pela madrugada. Chuva começou ontem pela... Olha aí, ó, céu tá nublado e chovendo bastante aqui em nossa cidade. Agora deu uma diminuída na chuva. Mas ontem pela madrugada foi chuva forte, hein? Chuva forte a madrugada inteira. E a gente já observa pelas ruas também. Já foi tanta chuva ontem pela madrugada. Eu estava acordado. Eu gosto de chuva. Então fui dar uma olhada na chuva. E aí já estava formando a correnteza, assim. Pequena correnteza, assim, da água pelas ruas aqui da nossa cidade. Então chuva muito forte ontem aqui em Arco Verde. E a previsão do tempo. De tempos chuvosos ao longo do dia, com trovoadas isoladas, com raios e trovões. Trovoadas isoladas, raios e trovões, mínima de 19 graus, máxima de 30, 70% aí na previsão do tempo, aí a possibilidade de chuva. Velocidade do vento em 3 km por hora e a umidade de hoje é de 69%. São as informações da previsão do tempo para hoje. O pessoal já tá curtindo, já tá mandando coraçõezinhos. Comenta aí o nosso programa, que a gente vai mandar aquele alô especial. Manda aí um abraço pra quem você acha aí, quem você mandou o link, quem você acha que vai vir para cá, vai estar acompanhando. Manda um abraço aí que eu digo já. Manda aí os alôs aqui no programa Jornal da Manhã. Muito bom dia para você. Acorda aí, hein? 7 horas e 39 minutos. Esse tempo chuvoso, rapaz. É bom da gente esticar um pouquinho o sono. Mas hoje é dia de trabalho, hein, gente? Hoje é dia de trabalho, ainda é sexta-feira. Então acorda! Acorda que já tem que trabalhar. 7 horas e 39 minutos. E você, se você não acordou ainda, vai acordar agora com as ocorrências policiais registradas pelo 3º Batalhão de Polícia Militar, né? Registradas aqui em Arco Verde e região. A gente começa falando sobre furto a um estabelecimento comercial ocorrido lá em Buíque. Olha só, a ocorrência foi da seguinte maneira, desse furto a estabelecimento comercial lá em Buíque. Um homem
foi preso após arrombar um bar e furtar a quantia de R$ 50 em moedas. Lá nesse estabelecimento comercial, né, um bar lá na cidade de Buíque. A dona do ponto comercial repassou aos policiais militares as características do suspeito e, após diligências, o policiamento conseguiu deter o suspeito, que ainda estava com as moedas furtadas. O suspeito, juntamente com as moedas apreendidas, foram levados para a delegacia de polícia civil lá de Buíque, hein? É, o cara roubou R$ 50 em moeda. Rapaz, é moeda pra caramba, hein? Tráfico de drogas em Arco Verde. Durante rondas e abordagem, a polícia foi acionada para ir até o presídio Advogado Brito Alves, aqui em Arco Verde, averiguar um possível arremesso de drogas, né, para dentro do presídio. O ato foi visto pelo Sentinela. Sentinela é o soldado que fica tomando conta ali da guarita do presídio, né? E, após o chamamento pelo soldado, chamamento aí à polícia, os homens, o efetivo, encontrou 29 papelotes de maconha, totalizando o peso de 80 gramas. O indivíduo que arremessou a droga não foi localizado e o material ilícito foi apreendido e levado para a delegacia, para as providências cabíveis. O cara pegou, arremessou o material, 29 papelotes de maconha, hein? E aí, mas aí, felizmente, a polícia conseguiu aí pegar esse material ilícito, mas, infelizmente, não encontrou, né, o cara que teria feito esse arremesso lá para dentro do presídio. Advogado Brito Alves, 7h42. Você está acompanhando aí as informações do dia desta sexta-feira, aqui no Jornal da Manhã, as ocorrências policiais. Vamos a Itaíba. Itaíba para um caso de posse e uso de entorpecentes. Durante rondas, a polícia de Itaíba se deparou com um indivíduo em atitude suspeita e resolveram fazer a abordagem ao indivíduo. Na abordagem, então, os policiais encontraram um papelote de maconha com peso de 10 gramas. Um papelote de maconha com peso de 10 gramas foi encontrado aí com esse cabinha. A droga foi apreendida e o imputado foi conduzido à delegacia local lá em Itaíba, para onde ele, onde foi lavrado aí, em desfavor dele, um termo circunstanciado de ocorrência. Para denúncia e outras informações, o telefone do terceiro BPM é o 3821-8227 ou 99978-2567. 7h43. Um abraço a quem tá danado aí com o dedo aí, ó, mandando like aí, ó, na live. Tô vendo tudo aqui, hein? Então, danar o dedo aí no like. Clica aí também no botão compartilhar, gente. Compartilha aí o nosso programa. Estamos só iniciando, chegando com muitas informações no programa de hoje. É o Jornal da Manhã especial dessa sexta-feira. Agora eu vou dizer uma coisa. O Facebook tá um caso sério. Toda vez eu tenho que atualizar aqui, ó, para chegar aos comentários. Edson Silva tá mandando um abraço. Eita, Edson Silva, rapaz. Conhece Edson Silva, Juliano? Edson Silva, da Agreste TV. Sucesso aos amigos, programa top. Ô, meu querido, a gente tá aprendendo com você. De programa top você entende, hein? Grande Edson Silva, parceiro nosso da Agreste TV, que também tem uma programação sensacional. E é parceiro aqui da nossa TV Arco Verde. Audiência qualificada do querido Edson Silva. Ô Edson, dá aquela moral pra gente, Edson. Dá aí uma compartilhada aí com o público também da Agreste TV, rapaz. Eita, vamos fechar aí essa parceria legal, hein, Edson. Prazer ter você por aqui, meu amigo. Estamos trazendo aí as principais informações de Arco Verde região. E a gente fala agora sobre um homem que foi morto a tiros na madrugada de ontem, na rua 19 de março, lá na cidade de Venturosa. A vítima foi identificada como Patrick Rodrigues Leitão, de 26 anos. De acordo com a polícia, a vítima foi surpreendida por dois homens que estavam numa moto. O garupa sacou a arma e efetuou disparos que atingiram a cabeça de Patrick.
A família informou que o homem assassinado tinha envolvimento com drogas e colecionava algumas inimizades. A motivação e a autoria do crime ainda são desconhecidas. O corpo de Patrick Rodrigues foi encaminhado ao Instituto de Medicina Legal de Caruaru. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil. E aí, outra ocorrência agora. A Polícia Militar prendeu o suspeito de arremessar explosivo em uma residência na cidade de Pesqueira. Olha, a prisão aconteceu na noite desta quarta. O suspeito tem 32 anos e foi preso em flagrante por porte ilegal de arma e uso de explosivo. É impressionante. Vamos ver aí como é que ocorreu aí esse caso, minha gente. Vamos ver aí as imagens. As imagens são da Agreste TV. Que maravilha. Nosso querido Edson Silva e o pessoal da Agreste TV. Olha aí, ó. Você está vendo aí as imagens registradas por câmeras de segurança que mostram o momento em que o suspeito reduziu a velocidade, arremessou o explosivo em direção aí à casa, e esse aumento aí da luminosidade indica o momento da explosão da bomba, minha gente. Eita, rapaz, que coisa, hein? Passou pela rua, pegou a bomba, jogou na casa da mulher. Da mulher, do homem. Ah, rapaz, que negócio da poxa. A polícia informou por meio de nota que, de acordo com informações preliminares, a explosão provocou um grande barulho e assustou os moradores. O suspeito foi autuado em flagrante e seguirá para audiência de custódia. A polícia informou ainda que um inquérito policial será instaurado para investigar o caso. Rapaz, eu achava que esse negócio de bombas, né, ultimamente era só com Roberto Jefferson, mas tá se espalhando também, o povo em Pesqueira, rapaz. Que caso danado, pegou a bomba e jogou na casa da mulher. Existe um negócio desse. Minha gente do céu, minha gente do céu. Agradecer aí o pessoal da Agreste TV aí por ceder as imagens aqui pra gente usar aqui no nosso programa. Quem tá com a gente é Maciel Pereira. Bom dia, Maciel Pereira. Prazer ter você aqui no Jornal da Manhã. O Williams Tavares diz que o jornal é top de linha. Ô, William, obrigado, meu amigo. Obrigado. Antônia Rezende já está aqui conosco. Bom dia, Antônia Rezende. Olha a hora. Olha a hora certa, 7 horas e 48 minutos. Você que está chegando agora ao programa, vai compartilhando aí, hein? Compartilha. Eu já fiz aqui os meus compartilhamentos. Você também pode fazer. Você pode... Tem aí, quando você clica no botão compartilhar, tem a opção escrever para publicação, que aí você publica na sua linha do tempo. Você pode fazer isso. Você pode copiar o link e mandar aí nos grupos do WhatsApp, mandar aí no Face, no Instagram, onde você preferir, onde você queira trazer aí uma pessoa aí para ficar bem informada aqui no Jornal da Manhã. E você pode compartilhar nos grupos. Essa ferramenta é bem importante, porque nos grupos aí tem uma infinidade de pessoas. E aí você, ó, clica no botão compartilhar, tem aí compartilhar no grupo. E aí você seleciona. E é só ir clicando lá, compartilhando nos grupos que você tem. Dá essa força pra gente. Beleza? Posso contar aí com seu auxílio? Então, obrigado. 7 horas e 48 minutos. Esse é o Jornal da Manhã aqui na TV Arco Verde. Convidando você também a seguir o nosso Instagram, @ TV Arco Verde. Gente, um caminhão circulou por quilômetros. É impressionante isso aí. O caminhão circulou por quilômetros com um apoiador do presidente Bolsonaro pendurado no para-brisa do veículo. Vamos ver o vídeo, né? Vamos ver o vídeo aí. Que coisa, rapaz. Quilômetros e quilômetros esse cara rodou nessa situação aí. Você vê que a velocidade não é pouca não, hein? Segundo testemunhas, o motorista teria furado um bloqueio feito por manifestantes em Caruaru. Momento em que este homem aí subiu na frente desse caminhão e ficou pendurado tentando impedir a passagem do veículo. O caminhoneiro não quis saber da história. O cara estava lá pendurado, ele acelerou e foi levando o camarada pendurado no para-brisa. Que coisa, rapaz, que coisa. Ainda bem que esses bloqueios acabaram, porque, minha gente, onde é que a gente ia parar, hein? Onde era que a gente ia parar com tanto problema? Vocês devem ter visto também aquele atropelamento, né? Há vários manifestantes lá em São Paulo. Outra tragédia.
que a gente viu também, foram 17 pessoas atingidas naquele atropelamento. Duas pessoas ficaram em estado grave. É uma tristeza isso aí, né? A gente pensa que a situação vai dar uma apaziguada. Depois do fim da eleição, a gente pensa, ah, agora vai ficar mais tranquila a situação, né? Os ânimos vão ficar menos aflorados. A gente vai ter mais tranquilidade no país. Vem um negócio desse. A questão dos bloqueios, muita gente não concorda, né? Tem aí pedido de intervenção militar, que é inconstitucional, a gente entende. Agora, fazer um negócio desse, agir pela emoção, né? Causar aí poderia ter causado um acidente, poderia ter matado esse rapaz aí que estava pendurado aí no caminhão, né? Apesar que o motorista relatou, a gente não conseguiu ouvir o áudio, né, do motorista, que tem um áudio também, ele dizendo que, ah, eu parei para o camarada descer, mas ele não desceu. Tudo bem, mas se esse camarada tivesse escorregado aí, não tivesse conseguido aí continuar pendurado no para-brisa, o que era que ia acontecer o caminhão numa velocidade dessa? Minha gente, pelo amor de Deus, é complicada a situação. É complicado. São 7h51. Vamos falar de notícia boa, né? Vamos falar de notícia boa? Vamos trazer as oportunidades de trabalho. Você que está procurando um emprego, né, aqui em Arco Verde, vamos trazer aí as oportunidades da Agência do Trabalho aqui em Arco Verde. A Agência do Trabalho disponibilizou aqui na nossa cidade uma vaga para açougueiro, e aí são exigidos 6 meses de experiência. O salário não foi informado, não há exigência de escolaridade aí para esse cargo aí de açougueiro aqui em Arco Verde. Uma vaga também para agente de microcrédito. São exigidos 6 meses de experiência, o salário não foi informado e a vaga é para quem tem o segundo grau completo. Uma vaga também para auxiliar financeiro. São exigidos 6 meses de experiência, o salário não foi informado e a vaga é para quem concluiu o ensino médio. Uma vaga também para mecânico de motor a diesel. São exigidos 6 meses de experiência, o salário não foi informado e a vaga exige, né, um ensino fundamental completo. Uma vaga ainda para repositor em supermercado. O pagamento aí foi informado, é de um salário mínimo. E é exigido o ensino médio para quem deseja concorrer à vaga. E, por fim, 3 vagas para vendedor de comércio varejista. São exigidos 6 meses de carteira assinada como experiência, o salário não foi informado e é necessário ter concluído o ensino médio para concorrer à vaga. São as oportunidades lá na Agência do Trabalho. E aí, para você que deseja se candidatar a uma das vagas, o atendimento presencial é das 8 da manhã até 1 da tarde, nas agências do trabalho. A Agência do Trabalho aqui em Arco Verde fica ali no prédio da Prefeitura Velha, né, na Avenida Antônio Japiaçu, no centro aqui da nossa cidade. Também é possível se candidatar às vagas através do site Emprega Brasil ou pelo aplicativo de celular Cine Fácil. Para mais informações, o telefone da Agência do Trabalho de Arco Verde é 3821-8405. 3821-8405. São 7h54. Acorda, minha gente! Vamos embora! Vamos embora que tem que trabalhar já já. Olha aí, ó, faltam 6 minutos para as 8h, hein? Um abraço a todo mundo que está aí ligado no nosso programa. Mandar um abraço ao Adeilson Lima. Adeilson Lima lá no Recife. Infelizmente, ontem o programa passou mais de 15 minutos do horário, muitas informações ontem, e aí não conseguimos trazer aí o giro de informações aí da capital com o nosso querido Adeilson Lima. Mandar um abraço também para o Rodrigo Andrade, querido radialista aí na cidade de Buíque. Um abraço para você, meu querido Rodrigo Andrade. Já compartilhou aí a nossa live? Compartilha a nossa live. Compartilha o Jornal da Manhã, minha gente. Olha, a gente tem aí o documento aí da mudança aí do jogo, do jogo da seleção de Arco Verde, Juliano? Tem aí? Eita. Bem, é o seguinte.
O querido Lourinho Dantas, vamos falar de esportes agora, né? Lourinho Dantas, presidente da Liga Desportiva de Arco Verde, ele informou que o jogo da seleção de Arco Verde contra a seleção de Cachoeirinha pela Copa do Interior de Pernambuco foi adiado, né? Esse jogo iria ser realizado no próximo domingo. Estava marcado para acontecer no próximo domingo lá no estádio Auro Bradley, né? A continuidade aí da segunda fase da Copa do Interior de Pernambuco. Para que você entenda um pouquinho a situação, você que não tem acompanhado a Copa do Interior, esse jogo aí, esse confronto entre a seleção de Arco Verde e a seleção de Cachoeirinha é importante, porque vai definir aí o segundo colocado no grupo, né, da seleção de Arco Verde. Se a seleção de Arco Verde vencer, o Cachoeirinha troca de posição, porque o segundo colocado atualmente é o Cachoeirinha. E aí, vencendo o Cachoeirinha, é um jogo decisivo, gente. Se a seleção de Arco Verde vencer, o Cachoeirinha troca de posição, assume a segunda colocação e fica aí entre as duas vagas, né? Os dois times que vão se classificar para a próxima fase. E aí, entre os motivos do adiamento do jogo, né, foi porque os jogos do Flamengo de Arco Verde também foram adiados pela Federação Pernambucana de Futebol. Federação Pernambucana de Futebol, que é quem organiza aí todos esses campeonatos. E a Federação, meu Deus do céu, só promove bagunça nos campeonatos. É adiamento da segunda divisão do Pernambucano, é adiamento da Copa do Interior, né? É um show. Então, como foi adiado o jogo do Flamengo para o próximo domingo, não tem como a seleção jogar no mesmo dia que o Flamengo, porque em Arco Verde só tem o Auro Bradley, né, o Souto Maior, para a realização desses jogos. Então, domingo, às 15 horas, é o jogo do Flamengo. O jogo da seleção de Arco Verde ficou marcado, então, para o próximo dia 15. Dia 15, terça-feira, também às 3 horas da tarde, lá no estádio Auro Bradley. O Flamengo, domingo, encara o Vitória das Tabocas. Jogo decisivo também para a continuação do Flamengo na competição do Campeonato Pernambucano da Série A2, hein? Diante do resultado ontem, de 1-1 entre Maguari e Vitória, o Flamengo precisa vencer. É o único resultado que interessa. A vitória do Flamengo diante do Vitória. Tem que vencer. Em caso de empate ou derrota, o Flamengo estará automaticamente eliminado da segunda divisão do Campeonato Pernambucano. E aí, então, 7 horas e 58 minutos, a gente convida você, torcedor, para dar uma moral ao Flamengo de Arco Verde. É um jogo como se fosse uma final de campeonato, porque se não vencer, tá fora, tá eliminado. E o apoio da torcida, como até as pessoas do clube têm ressaltado, é importantíssimo para o apoio aí aos jogadores, o apoio ao Flamengo de Arco Verde. Então, fica o convite para você ir ao estádio, né, domingo agora, 3 da tarde, comparecer e dar um apoio aí. É um programa também para a família toda. No estádio a gente observa famílias indo ao Auro Bradley para torcer, então é muito bacana. Então, fica o convite para você. Eu também estarei lá, ao lado do nosso querido narrador esportivo Vitor Lima, né, para a gente fazer a transmissão desse jogão de bola pelo Arco Verde Online, que você aí acessa pelo arcoverdeonline.com e nas redes sociais, @arcoverdeon. Se liga que tem aí jogão de bola para a gente transmitir aí, para você acompanhar aí na tua casa no próximo domingo, minha gente. 7 horas e 59 minutos, estamos chegando ao fim da edição de hoje do Jornal da Manhã e temos aí o prazer de contar com a audiência do querido professor Ricardo Rezende. Um abraço a toda a turma da Rede Vale. Rede Vale, nosso parceiro Ricardo Rezende, também tem um programa topado, show de bola. É o programa Alerta Regional, também um profissional de primeira categoria. Nosso querido Ricardo Rezende, um abraço para você. Obrigado pela audiência, professor. Obrigado por estar ligado aqui na TV Arco Verde. 8 horas em ponto, gente. Estamos chegando ao fim de mais uma edição do Jornal da Manhã. Edição de número 10. Edição de número 10. Número 10 é bom, hein? 10 aí para todo mundo também que está acompanhando. Deixa eu mandar um alô final
né? Para você aí que comentou, você que compartilhou. Eu aprendi com o Ricardo Rezende. Mete o dedo aí, ó, no botão compartilhar, porque o dedo não cai, a impressão digital não cai. Então compartilha aí. Compartilha aí também, Ricardo. Abraço, Edson Silva, Maciel Pereira, Williams Tavares, Antônia Rezende, Ricardo Rezende. Quem mais? Ed Carlos Garotinho, toda a turma aí ligada no Jornal da Manhã, que tem a direção-geral de Juliano César. Esta é a sua TV Arco Verde, com muita informação para você. Voltaremos segunda-feira, hein? Segunda-feira com mais informações aqui no Jornal da Manhã. E reforçando o convite para você acompanhar a transmissão aí da nossa página parceira, o Arco Verde Online, eu, Vitor Lima, professor Sandro Roberto, Ricardo Rezende, estaremos lá. Transmitindo as emoções do jogo do Flamengo de Arco Verde, enfrentando Vitória das Tabocas, time de Série A, vai ser uma pedreira. Vai ser uma pedreira, esse jogo vai ser emocionante, mas vale a pena a gente conferir, né, esse jogão. O Flamengo também vai com tudo, tem que ganhar para continuar aí na competição. Então, o convite para você, domingo, 3 da tarde, não pode ir? Acompanha no Arco Verde Online. Se pode ir, vai lá dar essa força ao Flamengo de Arco Verde, o Tigre do Sertão. Um abraço a você que acompanhou o nosso programa ao vivo. 8 horas e 1 minuto. Um abraço. Bom fim de semana. Segunda-feira estaremos aqui, ó, no Batente. 7:30 da manhã. Fica o convite para você acompanhar a próxima edição do Jornal da Manhã. Um abraço e até lá, se Deus quiser.